Expo Aluga. Expo Aluga, aluguer de máquinas e equipamentos. Expo Aluga, executa tubos hidráulicos. Expo Aluga, com armazém na Avenida Francisco Alves Quintas, número 38, Zona Industrial de Esposende. Expo Aluga, deseja a todos os seus clientes e amigos um bom 2017. DFB Construções. DFB Construções, todos os trabalhos em construção civil e com armazém de produtos para venda de artigos para a sua construção. DFB Construções em Fonte Boa, Exposende. DFB Construções deseja a todos os clientes e amigos um bom ano de 2017. Autochapinhas. Autochapinhas, mecânica, pintura e chapeiro. Auto Chapinhas com serviço de reboques 24 horas. Especialistas em vidro automóvel, glass drive em Esposende. Auto Chapinhas, Rua Doutor Francisco Sá Carneiro, 751, Zona Industrial de Bouro, em Gandra, Esposende. Auto Chapinhas deseja a todos os clientes e amigos um excelente ano de 2017. Os Bombeiros Voluntários de Fão desejam a toda a população em geral e aos munícipes de Conselho disposendo, em particular, um feliz ano de 2017. Lembro-vos a todos que devem ter em conta determinados cuidados, principalmente se vão conduzir, evitando o consumo de bebidas alcoólicas ou excesso de velocidade, para que o ano novo se inicie da melhor maneira. Os Bombeiros Voluntários de Fão desejam a todos um feliz ano de 2017 Cheio de saúde e que lhes proporcione tudo aquilo que mais desejam. Feliz Ano Novo. Bom dia, bom dia, o programa da TV Exposende, que de segunda a sexta-feira está aqui para lhe fazer companhia a partir das 10 horas. O nome é António Ferreira e estou aqui para lhe dar as informações em relação ao que se passa durante o dia de hoje de mais importante. Esperamos que todos tenham passado uma excelente Natal e por isso um abraço muito grande para todos aqueles que nos acompanham, seja cá em Portugal, sejam especialmente os nossos imigrantes que, estando longe, se tiveram impossibilitados de junto à sua família na sua terra natal de passar as festas natalícias. Também para aqueles que estão doentes desejamos umas rápidas melhoras. Vamos então saber o que é que a meteorologia nos reserva para o dia de hoje, como podem ver pela imagem, está um pouco de, com um pouco de neblina, mas também um pouco de sol, o frio esse a manter-se. Vamos então saber o que é que nos reserva para o dia de hoje. Não sem antes dizer que este mês de dezembro está considerado um dos meses mais secos das últimas décadas. Porque realmente tem sido muito pouco a chuva que tem realmente caído. Vamos saber então as previsões do tempo. E a meteorologia reserva-nos para hoje o seguinte. Céu pouco nublado ou limpo, apresentando períodos de maior nebulosidade e com nebulina ou nevoeiro, em especial no interior até final da manhã e para o final do dia podendo persistir no nordeste transmontano e beira alta. Vento em geral fraco do quadrante leste, superando temporariamente moderado no Algarve e nas Terras Altas. Formação de geada em alguns locais do interior, em especial do norte e centro. Quanto ao estado do mar, na costa ocidental, ondas de noroeste com 1,5m a 2,5m, a temperatura da água do mar dos 15 aos 17 graus. Quanto à costa sul, ondas de sueste com 1m um e a temperatura da água do mar 17 graus. Esta informação foi-nos prestada pelo Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Quero desejar a, a todos um ano de 2017 cheio de saúde e de felicidades. Aos nossos imigrantes que estão privados de estar com as suas famílias, também um ano cheio de saúde e cheio de felicidades. Um feliz 2017 para todos. As notícias para o dia de hoje que destacamos é que a Esposendense, premiada com a melhor aluna pelo IPCA, Sandra Afonso, natural de, e residente em Esposende, foi distinguida pelo IPCA, Instituto Politécnico do Cava do IAV, em cerimónia pública realizada no dia 19 de dezembro, como melhor aluna do ano letivo 2015-2016, na licenciatura de solicit solicitadoria terminando com a média de 17,2 valores. Sandra Afonso repete o prémio que já tinha ganho no ano letivo de 2013-2014, com a mesma média. A equipa da TV Exposende dá os parabéns a Sandra Afonso por todo este seu empenho e também por esta distinção. A atividade operacional da GNR na última semana. A Guarda Nacional Republicana, para além da sua atividade operacional diária, Levou a efeito um conjunto de operações em todo o território nacional na última semana de 16 a 22 de dezembro, que visaram a prevenção e combate à criminalidade violenta, fiscalização rodoviária, entre outras. Foram 481 os detidos em flagrante delito, 10.385 as infrações detectadas e apreensões de haxixe, cocaína, heroína, folhas de cannabis veículos, armas de fogo, armas brancas, artigos contrafeitos e munições de vários calibres. Quanto à farmácia de serviço, em Esposendo hoje a farmácia Gomes, a farmácia Gomes que eh, vai ficar, de, portanto, de serviço até ao próximo domingo. Já sabe, a farmácia de serviço em Esposendo é a farmácia Gomes. Estas as notícias que destacamos para o dia. De hoje, segunda-feira, dia 26 de dezembro de 2017. A Junta de Freguesia dos Mesas espera que o ano de 2017 seja a realização dos vossos sonhos e vos traga muita saúde e muita paz. Um ano novo, muito feliz e cheio de sucesso. ficar também a saber aqueles que hoje têm o seu dia especial, o seu dia de parabéns e que estão adicionados no Facebook da Exposente Serviços TV no Facebook. E assim são eles. Armando Pimenta, Patrícia Neto, Hélio da Cunha, a Ronaldinha Couto, o Márcio André, a Marlene Quinta, o Rui Cardoso, o, Enes, o Luís Enes, a Rafaela Gomes, o José Maris, o Mica Figueiredo, o Hugo Lomba, o Emílio Santos e o José Merrelho. Para todos eles, um excelente dia de aniversário, são os votos de toda a equipa da TV Exposende, portanto, neste dia especial para todos estes nossos conterrâneos. A Junta de Freguesia de Vilachã deseja que o ano de 2017 seja um ano cheio de sucesso para todos, os vilachanenses, em especial para aqueles da nossa freguesia que estão emigrados pelo mundo. Um excelente ano de 2017, são os votos da Junta de Freguesia de Vilachã. Foram estas notas importantes que reservámos para o dia de hoje, um dia eh, também. Em que muita gente está em casa devido ao, ao feriado ou, ou tolerância de ponto, assim é que é, que foi dada pelo governo aos funcionários públicos. Poderemos também adiantar que eh, os bancos estão abertos, por isso, se eventualmente necessita. Poderá deslocar-se porque eh, eles hoje não eh, houve tolerância para a parte bancária. Quanto aos eh, outros eh, serviços públicos, esses estão encerrados, seja a Câmara, seja. Uh, o registro perdial e civil, enfim, tudo o que seja público está hoje então encerrado com os seus serviços devido à tolerância de ponto dada. Nós só temos que realmente agradecer mais uma vez todo o carinho e apoio que nos têm dado ao longo destes seis anos, vamos a caminho do sétimo ano, e por isso mesmo também existimos para o servir. E esperemos que o 2017 traga muitas novidades, e é para isso que estamos a trabalhar para muitas novidades em relação à TV Exposente. Poderei desde já adiantar que muitos dos programas eh, vão ser feitos no exterior. Por isso, se eventualmente tem, eh, faz parte de alguma instituição ou se associação, eh, poderá nos enviar um mail. Uh, dizendo do que é que realmente, ao que é que se dedica cada associação e instituição, para depois uh, programarmos uma visita para dar a conhecer esse trabalho. Uhum. António Ferreira, despede-se então de vocês, uh, mais uma vez uh, com um especial carinho para os nossos imigrantes e também para aqueles que estão doentes. Um abraço muito especial e esperando que, no caso dos doentes, rápidas melhoras e assim que está imigrado. Uh, também que eh, rapidamente a vida corra pelo melhor e possa vir, pelo menos, mais vezes à sua terra natal. Um grande abraço, um bom eh, dia de segunda-feira e nós já sabemos regressamos amanhã, a partir das 10. Bom dia! Apolienses, fangueiros, eh, aproxima-se um novo ano, 2017. Sinónimo de que conseguimos chegar até aqui, todos, de saúde, uh, nem todos com o seu emprego, que nos dias que correm é fundamental para, pelo menos, uma estabilidade familiar. Portanto, aquilo que vos posso desejar neste momento, uh, quer aos apolientes e aos fangueiros que cá estão, quer os que estão emigrados por razões, sobretudo, económicas, que o ano 2017 vos traga emprego, estabilidade e saúde para todos e para a vossa família. A União de Freguesias de e Mar deseja a todos um ano de 2017 cheio de saúde e sucesso para todos os belinhenses e marenses. Aos nossos imigrantes, um voto especial de ano novo para que consigam atingir todos os seus objetivos. A União de Freguesias de e Mar deseja a todos um feliz ano de 2017.